Salve, salve galerinha da PKT Games, beleza? Aqui quem tá falando é o Kaique, controlador do time da PKT. E hoje eu vou estar aqui pra passar uma dica pra vocês que estão num elo mais baixo, assim, tipo um bronze, prata, ferro, sobre Viper na Icebox. Então, sem enrolação, vamos começar aqui pra dica. Bom, a primeira dica que eu tenho para passar aqui para vocês é como segurar um bomb aqui na A de Viper. Bom, uma coisa que eu recomendo fazer é essa parede aqui. Essa parede aqui que passa aqui por cima, viu, rapaziada? Vocês não podem fazer uma parede que vai passar aqui do lado ou cair para cá. Tem que ser uma que corta bem aqui em cima, viu? Porque daí quando vocês subirem, mesmo se alguma Jett ou uma Raze querer puxar aqui por cima, vocês vão ter vantagem sobre esse rush delas, certo? E além dessa parede aqui, fazer uma smoke aqui. Essa smoke aqui vai segurar o rush dos caras que vem aqui por baixo, certo? Você pode combar essa smoke junto com um veneno seu. Você já segura um tempo dos caras, certo? Enquanto isso, o seu time vai estar tá dando back aí, né? Ou vai estar tá cercando alguém aqui pelo meio, vai estar tá pegando costas, assim, cortando rotação. Aí vocês conseguem dominar bem a play dos caras, certo? Você pode fazer também, além desse combo que eu passei aqui na A, você pode vir aqui, fazer essa parede aqui. Você vem aqui, encosta bem nesse meio aqui e bota a bolinha bem no meio desse negócio aqui, certo? Você faz a parede. Isso daqui, você vai. Não vai precisar fazer a smoke aqui, certo? Além de não fazer a smoke aqui, vai cortar a visão do cara dali de cima. E se o cara quiser passar pra lá, ele vai ter que cortar a parede aqui também. Certo? Aí você vai poupar essa smoke para fazer lá na B. Aí você vai marcar presença em dois lugares. Aí os caras nunca vão saber, o time inimigo nunca vai saber aonde você vai estar. Porque você pode fazer essa smoke aqui, que ela é muito forte mesmo para você segurar a rush. Porque os caras vai estar passando lá por trás. E você pode ficar aqui, ó, só pegando aqui a one way nos caras, tá ligado? Os caras vão passar por aqui, você vai ver só o pezinho deles. Eles vão tomar que não vai saber nem de onde. Esse daqui é um setup que você pode fazer também para marcar presença nos dois lugares. Agora eu vou passar um setup aqui no bomb B. Você vai fazer essa mesma smoke aqui. Vai fazer essa smoke aqui. E a parede você vai fazer aqui. Porque você vai cortar a visão dos caras aqui da amarela. E você ainda vai tampar aqui o meio. Isso daqui são uns setups bem fortes assim pra você fazer no low elo, certo? Você vai conseguir carregar muito jogando de Viper desse jeito. Agora eu vou passar umas táticas no ataque. Agora no ataque, no bombear, eu gosto de fazer o seguinte: eu gosto de vir aqui nesse lugar e fazer essa parede aqui, ó. Essa parede você tem que olhar no minimapa, certo? Não tem pixel certo. Que ela tem que encostar bem nesse quadradinho aqui assim. Tipo, você no minimapa você enxerga um quadradinho lá. Aí essa parede tem que chegar lá. Porque o que que ela faz? Quando você sobe ela, ó, o cara que tentar comer por aqui vai ficar rendido. Ele vai pensar que dá pra marotar aqui, ele vai encostar aqui, vai vazar o cano do outro lado. Aí já era. Aí beleza, essa parede aqui, vai lá, faz um entry com o time. Aí você joga a smoke na spike.
e volta para fazer o pixel. Um pixel bom que eu gosto de fazer é o quê? Vim por aqui, subiu o smoke, alinhou aqui, certo? Aí você joga bem no meio desse skin aqui. Aí vai cair certinho no plant aqui na caixa verde, certo? Agora, se quiser cair no default, assim, onde o pessoal mais planta, né? Você vem aqui. Aí mira mais pra cima, se eu não me engano. É, assim mesmo. Esse daqui é um excelente combo da Viper pra dominar A, certo? Agora vou passar um pra entrar no B. Aqui, antes da parede cair, você chega aqui, alinha com o minimapa lá, que ela tem que fazer esse percurso aqui. Tipo, tirar um triângulo aqui assim do camarote aqui da B, certo? Essa parede aqui vai cortar a visão ali embaixo, vai tirar a visão daqui de cima e cortar o CT. Aí você combina lá com a Sage, vem aqui, ela pareda, planta, beleza. Aí você volta pra cá. Aí o time fica lá, fica você e mais um mais ou menos aqui. Aí quando tiver, não esquece de jogar Smoke na Spike, né? Aí você chega aqui e faz esse pixel aqui, ó. Vem aqui, joga pra direita até na montanha aqui. E pronto. Tá lá. Fica aqui marcando, esperando o clique. Escutou o clique. Fez esse veneno aqui. Pronto. Esse cara não deu fuso. Fechou, rapaziadinha? Bom, é isso que eu tinha pra passar pra vocês aqui de Viper na Xbox, certo? Vou tentar gravar de outros controladores aí, certo? Mas por enquanto é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva aí no canal da PKT. E vambora pra cima, rapaziada. Valeu, falou!